Mas a pessoa que a gente tá falando às vezes é o Cristiano que eu já ia. E hoje eu tô com a geminha aqui na minha conta, né? Também. E aí, vai ver se a gente consegue pegar o Bridiano e o Rubi Cupido. Então, bora ver se a gente consegue botar uma geminha aqui na minha conta. Então, bora ver se a gente consegue. Vocês escutam? Mas eu não sei se vocês estão escutando, mas tem um barulho aqui que tá na igreja aqui do lado. Na minha casa. Mas não tem problema. Então, não se incomoda ainda. Então, bora começar aqui com o Gedi. Não, vou comprar o passe primeiro. E comprei. Vamos já adicionar o gema aqui. Tem um map, duplicado. Agora eu vou colocar o agora eu vou girar. Oh, super guy? Que é isso, amiga? Super guy não é épico. Não é épico, não é raro. Peguei o boxing aqui. Eu já vou aqui fazer o quê? Vou comprar meu passe, resetar. Vou entrar aqui. Agora aqui resetando direitinho. Não, quase que eu tô com. Não. Bora. Agora resetar essa animação. 10. Mando o pô aqui. 10. Bora pegar a ficha. Bora pegar essa animação. E agora esse monte. Pegamos nessa sem ser verifique. E agora vou com o especialzinho. Eu vou pegar essa pegada pra ver se não teve nada. Não teve nada não, agora só vemos o outro. Eu vou tirar aqui. Banana Gaina. Porque nunca vem a banana Gaina para mim. Para todo mundo ver, para mim é impossível. Para mim é impossível. Eu tenho aqui, docinemente, que vocês aí não tem uma banana Gaina. Nossa, não é melhor. Aqui eu tenho certeza que não vai vir lendário, hein? Quase impossível de vir lendário aqui. E veio um com. Eu não tenho esse comum, acho que eu tenho muito pouco comum. Eu não viro comum. Mentira, né? Até já pensei que você viu o Goblin. Que ia ser a sétima vez que eu pego o Goblin. Eu já peguei 6 vezes o Goblin mesmo. Então, vem um. Ah, pelo menos vi um épico. Agora um raro melhor. Veio um. Tá, eu vou ver se tinha. Agora, um raro melhor. Veio um épico. Não quero esse aqui na mosca, mas você. Vamos virar logo um eco agora que a gente tem que vir com esse pode ser que pode ser esse da sorte. Caiu. Capsigou de erro. Mas ia ser mais satisfeita do que eu fiz. Pra que vir da sorte. Com um, ou melhor. Mas,
5 e o robô deu 12 vitórias. Tá. Ui, que delícia. Bora, bora. Ninja Kai, pelo amor de Deus. Meu sonho é ganhar a banana, ganhar o Ninja Kai. Agora, vamos girar. Não, sai. Vamos girar. Primeiro eu vou girar a do vídeo. Yes, kiss, kiddy, this, kiddy, double, yes. Um jogador de basquete. Agora vamos girar a do Cupido. Mano. Agora eu vou tirar uma. Vou tirar um de 2. E agora. Ninja vai! Esqueci de uma coisinha, né? Agora, Ninja Kai, agora você tem o biscoito. Um raro. Tá, eu sei que tem que acontecer isso, mano. Vamos virar uma épica aqui. No idioma do Japão. Receba! Não vence, não. Eu só vi vídeo lotado. A noite de dancinho. Finalmente a skin nova. Em São Francisco. Mamando. Tive vídeo de novo. Mais 700 fichas pra conta. Igual. Gostei. Estamos girando aqui. Mano. Esse jogo é tão legal. Girando de novo. Fechar meus olhos. Não dá pra ver. Vou fechar agora. Ah, mas acabou. Então, agora bora girar um do Bicupido de 1000. Cadê a sorte do... Sorte nenhuma. Agora foi perto. Uns 3 atrás. Mano, pelo amor de Deus. Mano, eu não quero o Rubi Cupido. Eu não quero.
Não, assim não vi o bicho pedido. Puxa, ele passou. Não, tem mais 9 vezes. Pai nosso que está. Não, eu vou girar. Vou girar 3 vezes. Que lindo. Vou girar 3 vezes. Vai. Bora. Que mamada do coração. Glória! Glória! Aleluia! Agora vamos girar. Não, vou girar raro mesmo. Virar aqui um. Presente secreto. A última vez. Um alienígena. Agora que eu tô. Agora eu vou girar um comum. Pra acabar aqui. Vou girar um comum. Deu um. De novo, Red Racer. Red Racer não, velho. Blue Racer. Agora vamos girar. Eu não quero. Só eu não quero. Eu quero um ninja ruim. Vou girar uma água de 3, nem sei. Vem se tá chovendo, pelo menos. Não tenho que tá chovendo. Não, banana gazinha. Não, eu queria banana gazinha. Pelo menos vai dar banana gazinha. Ninja cai, banana gai. Não, mas é um cara do lado do Capt Gold Head. Não vem nem a banana gai. Começar aqui pegando. Veio uma caveira verde. Tem um trilhão de caveiras ali no meu quadro. Nem a valquíria. Caiu com duas valquírias ali na pé. Eu vou girar onde 210. Pronto. Tá bom pra você, João? Tá bom? Me dá um. Você tá achando um, pelo menos? Não vem um porco. Não. Sopa de macaco. Não, eu jurava que eu vou me dar Me dê, papai. Não vi nada, eu levantou só lá pra cima. Não,
Nem a cadeira vermelha, não. Filho, meu bobo, vive. Que puta, é muito preconceito. Oh, meu Deus, sai. Quero especial. Eu só quero especial. Mas não, vem um demônio. The earthquake. Me dê, por favor. Please. Tá parecendo um TV especial. Vem um Dr. Egg. Doutor Egg, tem a ver, não vem um Doutor Egg, mas esse álcool é bom? Não vem. Deixa eu ganhar 3 especial no experimento. Já tô feliz. Me dê, pelo menos Super Guy pela segunda vez. Não, é um Super Guy não raro, mas no épico. Eu desisto, eu vou voltar pro idioma normal, ver se dá sorte. Não, botar no idioma da botar no pronto, Samboga, sou em inglês. Epic speak. Esse jogo me odeia. Eu não quero especial nenhum. Eu não quero especial. Eu não quero. Entende, jogo. Esse é meu último giro. Se eu girar agora e vir uma. Usei o dedo para vir uma duplicata. Se vir uma duplicata. Não, abelha não. Ah, é uma duplicata, Glória. Esse é meu último giro. Olha. Tô vendo o que vem, não. Agora, esse é meu último giro. Não tô vendo. Agora eu tô olhando e vejo o Papai Noel. Então, foi só isso. E foi o que eu consegui pegar. Pelo menos a Guild, o Bico Pito e parecido. E também Animation. Não. Vou botar você não, nem você. Vou botar você. Agora eu fui até. Vou botar o de. Flipou. Deixa eu falar. Agora emote. Vamos aqui para o Soquênio. Soquênio. Vamos aqui. Agora vou equipar. Então. Isso aqui. Vamos trocar aqui.
vamos botar o urubu. E esse foi o vídeo, gente. Deixa o like aí e se inscreve no canal pra apoiar. Que esse vídeo simplesmente valeu 100 reais. Então, por favor. Então, esse foi o vídeo e tchau.